Foi realizado também nesse fim de semana, aqui em Goiânia, a Corrida de Rua Orgulho de Viver, que teve como objetivo chamar a atenção para o Setembro Amarelo, campanha em defesa da saúde mental. Quem foi correr e fez a reportagem aqui pra gente, ele, o Divinão, Divino Rufino. Amarra o cadarço, deixa a playlist no jeito, aquece o corpo. Tudo pronto para mais uma corrida de rua. Mas essa tem um motivo para lá de especial, a celebração da vida. Bora correr, bora viver! Bora! No mês dedicado à prevenção do suicídio e à promoção da saúde mental, a corrida Orgulho de Viver vem para mostrar que o esporte é um remédio poderoso contra a depressão. Já é comprovado, né, que a atividade física ela é um antidepressivo natural. Então o corpo ele produz hormônios, o hormônio da alegria, do bem-estar, do prazer. A gente precisa sim dessa prática. Cuidando da mente, cuidando do corpo, cuidando do espírito, a gente por inteiro, tudo flui melhor. Por isso o Orion, o maior complexo de saúde da América Latina, localizado em Goiânia, fez questão de patrocinar o evento. Como o Orion já é um complexo de saúde, né, a gente também pensa muito no bem-estar. A gente é preocupado com a saúde e o esporte, quer dizer, é um grande benefício, uma grande ferramenta para isso aí, saúde mental, física, enfim. O percurso foi planejado para atender atletas de todos os níveis, os iniciantes e aqueles corredores já acostumados a competir. Três percursos, uma caminhada, corrida de 5K e uma corrida de 10K. O percurso é bem gostoso, bem plano, elevação não é muito alta e é para toda a família. A gente colocou a caminhada, crianças a partir de 5 anos podem participar. E corrida de 5KM, adolescentes a partir de 15 anos podem participar também. Foram 780 inscritos. Esse atleta aí é famoso, o palestrante João Saci. Ele enfrentou e venceu o câncer 5 vezes. Encontrou na família e no esporte motivos para continuar. Eu entendi que a vida seguia, a vida continuava, que eu deveria ter a oportunidade, eu teria a oportunidade de realizar meus sonhos, meus objetivos, seguindo em frente. Lógico que naquele momento eu enxergava somente a minha dor, mas eu tive apoio da minha família, tive apoio de amigos meus que me ajudaram a superar essa dificuldade. Seu Jackson, de 83 anos de idade, também é esportista dos brabos. Atribui o vigor físico e o frescor da cabeça à corrida. Quem falou que tá velho para iniciar, rapaz, eu tô novo em folha. Me pergunta quantos anos você tem? 33. E a minha idade biológica é 33 anos. E você nunca está velho para iniciar. É isso aí, Jackson. Boa! O sol vai se pondo e os corredores se posicionam na pista. É dada a largada. Ruas e avenidas do setor marista, antes ocupadas exclusivamente por veículos, dão espaço às pessoas. Cada uma com uma história e uma luta diferente. O importante é se movimentar. E a corrida é uma atividade super democrática e acessível. Basta um tênis e força de vontade. Quem não consegue correr pode começar caminhando. Com o tempo e a constância, os passos vão ficando mais largos. E quando o praticante vê, já está disputando prova e cruzando a linha de chegada. Uma sensação difícil de traduzir em palavras. Uma sensação indescritível, sabe? É de superação, quebra de barreiras, motivação. E não tem palavras para descrever. Vencedora do percurso de 10 quilômetros, Lilian realizou a prova em 44 minutos. Ficou feliz com a vitória. E, sobretudo, com a participação em uma corrida com uma causa tão nobre. Para mim é uma causa de suma importância, eu acho muito válido. Então, assim, a corrida eu acho que é um... Eu entendo que é uma válvula de escape para muita gente que tem problemas, né, que leva ao suicídio. Então, acho que juntou as duas coisas bem importantes. E viver é bom demais, né, Lilian? É. Viver e correr é muito bom.